tanto de trem de macumba? Macumba? É, todo lado aí tem. O menino sumiu lá, viu? Será que tá cheio, hein? Pois quantas libras na frente? 17. Ah, se pôr muito menos, ele frisa nas pedrinhas que tem. Aí tem que ser isso mesmo. É. E é bom? Aí varia da moto, depende da relação. Mas a maioria é segundinha mesmo. E deixa os braços sempre assim, ó. Deixa ele esticadão, não, que se a moto descer de uma vez, leva. E aí você. A pedra vai pro lado, vai pro lado, vai pro lado. É. Braço é as pernas. Braço é as pernas, fica de mola ali. A moto vai mexendo e você vai só segurando. É só treino mesmo. E na, aqui, porque lá na, nos outros lugares, na estrada, é, não tem comparação. Mas com esses equipamentos aí você não rala não, viu? Não precisa se preocupar não, só quebra. Só quebra. Aí, passar em trieiro muito estreito, fica com o pé bem junto do motor, assim, ó. Não deixa o pé pra fora, não, que bate no barranco e vira seu pé. Se tiver barranco dos lados, você fica com o pé juntinho do motor.